Bom dia, amigos do canal Carlos G, o canal do Bolão das Moedas, da Loteria, né? Uma benção, né, gente? O canal... Gente, o Bolão, assim, tá, graças a Deus, pegando uma credibilidade aí, cada dia que passa. Sou muito grato a, a todos vocês vamos continuar. Gente, hoje tem Loto Fácil, né? Tem a Quina também, mas tem a Loto Fácil. Já, já tem pessoas participando da Quina, né? Que... Hoje tem mais 120 jogos da quina. Eu ainda não passei, não conferi a Quina de ontem que, que nós fizemos. Eu vou conferir e daí daqui a pouco eu vou postar o resultado da quina de ontem. E hoje tem mais 120 jogos da quina, tá, gente? Para aqueles que estavam participando ontem. E hoje tem Loto Fácil também, né? Hoje é. Quem está quem no triplo bolão, no triplo bolão já está participando da Loto Fácil. Quem não está, a Loto Fácil é 30 reais, tá, gente? loto fácil 30 reais e quem não está participando da quina também a quina é 20 reais tá gente então é isso aí hoje tem loto fácil gente é 2 milhões de reais tá e vamos participar vamos vamos ser temosos vamos ser perseverantes e vamos ter fé que ganhar nós vamos eu tenho certeza então, quem participou ontem da Quina de ontem está participando da quina de hoje, tá gente? Deixando claro. E quem não estava participando da quina, né, aí, tem, aí tem que contribuir com 20 reais. E a lotofácil fácil, 30 reais, tá, gente? Vamos tentar fazer isso até às 14 horas, né? Quem já sabe o procedimento aí é só fazer o procedimento. Quem não sabe quiser informação, meu zap é o 31 9 8862. 0354 é o Carlos G, né? Aí é só mandar o zap aí pedindo explicação que a gente explica, mas vamos fazer isso o mais rápido possível. Porque ontem a gente teve gente que teve, teve muita gente que, que depositou em caixa eletrônica e é só depositou o envelope, não constou dinheiro, então assim. É, é uma coisa lamentável e triste, né, gente? E, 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 e ainda per, pergunta se pode confiar em mim. E essas pessoas que fazem isso, é, antes de fazer, pergunta se pode confiar em mim. É uma coisa incrível, gente. Mas eu sei que, graças a Deus, é, é muito mais pessoas honestas do que pessoas desonestas. Então, assim, obrigado. Hoje tem loto fácil. Se eu fosse você eu arriscaria, né? Que nem eu falo sempre, 20 reais não vai te deixar mais pobre. Mas pode fazer de você aí um milionário pode pelo menos pagar as suas contas, né, gente? Porque ter conta é uma coisa horrível, né, gente? Então isso aí, obrigado, um ótimo dia, que Deus abençoe a todos vocês, abençoe a todos os seus familiares, que o anjo do Senhor esteja sempre ao lado de todos vocês. Obrigado, um ótimo dia. Falou Carlos G, o Rei do Bolão.